Bom, galera, mais um vídeo para vocês aqui de Idyllclave Miner. Mostrando para vocês como tá aqui o nosso progresso, né? Descobri uma coisa, ou notei, né? Reparei, que normalmente quando eu fazia o reset diário, eu deixava em algum dos mapinhas normais. Só que eu acho que aqui ele rende mais. Pelo menos eu notei que eu comecei a juntar mais pedrinhas. E principalmente porque o passarinho, quando vem aqui, ele dá algum recurso que é mais relevante, né? Porque normalmente as moedinhas que dão nos mapas normal quase não move, tá? Então vamos começar aqui, ó. Esse aqui é o shopping, não comprei nada. Aqui, não cheguei, mudei nada, né? Basicamente aqui eu não comprei nada. Aqui é só para vocês verem como é que tá. As missões já fiz, as conquistas tudo no máximo, tudo concluído, tudo feito. Tempo de jogo 900 horas. Não cheguei nem a 50% do jogo ainda, só pra mostrar pra vocês, ó. 200 pedrinhas, tá vendo? Aí aqui tem algumas das melhorias, então ó, vamos chegar aqui até moedas de baú para pássaros. Aí caso vocês quiserem ver alguma coisa específica, depois eu dou uma pausada aí, mas não tem nada de muito interessante nessa parte aqui não. É mais as estatísticas, né, mostrando as coisas e tudo mais. Beleza, melhorias, aqui eu tô guardando basicamente pra fazer aqui. Deu um pouquinho de aumento no toque, mas não mudou muita diferença, porque eu não tenho aumento de toque nas outras coisas, então não fez tanta diferença. Eu tô guardando basicamente só para melhorar isso aqui, tá? Aqui no upgradezinho aqui, eu tava fazendo que nem eu tô falando pra vocês, né? Dando preferência pra esses dois aqui, ó. E o dano, quando eu senti que o dano dele tem que ser a metade da vida do bloco. Se um pouco mais da metade, né? Se for menos, ainda tá sendo, então eu deixo. Que daí eu fazer dois. Porque aqui, por mais que eu aumente, ele não vai chegar a levar num hit só. Então, já me conformei com sendo dois hits por bloco. Ou, quando ele crita, ele também já leva, tá? Então aqui também eu tava deixando, só que eu tô com 2B, preciso de 100. Isso aqui já faz um tempinho que tá juntando aqui. Então, vai ficar aqui um pouquinho. Tem que aumentar alguns recursos aqui, mas por enquanto eu não vou mexer nisso aqui. Então aqui, por enquanto, eu dei só uma estagnada, deixando pra devagarinho. Aqui nas forjas, na hora que eu for falar aqui, ó, deixa eu ir pro outro mapa aqui já, pra mostrar pra vocês. Montanhas, eu peguei agora poucas recompensas, ainda falta subir um pouco. Então aqui, por exemplo, ele pode subir. Então eu já vou aproveitar aqui, antes de falar da forja, eu vou falar dos mineradores. Liberei mais um aqui, né? O Kemo. E ele basicamente, ele tem chance de refinar gemas instantaneamente. E aí a chance depende da gema, do recurso que ele pega, tá? Aí, ó, eu tava juntando, você viu que eu tava até upando aqui. Eu vou upar ele aqui. E essa orbezinha roxa, vamos upar ele de novo. Nossa, Deus do céu, 5 mil. Laranjinha, cara. Você é doido. Esse recurso que demora demais, cara. Demora demais. Atualmente eu tô usando o Pedro, desenvolvedor, né? Que eu dei uma upada boa nele, ó. Ficou no máximo. Tô usando o Maguinho. Tô usando o Midas e o minerador aqui. Deixa eu tirar o minerador aqui. E agora ele e o Joezão aqui tá na mesma coisa. E vamos ver ele, que é a primeira vez que eu. Ele ataca de longe, cara. Belezinha. Ele tem 7 de capacidade. Aqui você vê, ó. Pega aqui. Ele dá um ourinho, mas nem mexe muito. Ele ataca de longe. É interessante. Dá um daninho numa área até que interessante também. Se não me engano, é 3 aqui e um na frente ele pega como se fosse meio que um arco mesmo, né? Ele tá acertando só nos dois porque não tem nada do lado. Aqui, tá vendo? Bate ali. Então, na teoria, ele é até um pouco melhor do que o minerador aqui, porque ele pega uma área maior, né? Só que o minerador tem uma velocidade um pouco mais rápida, né? Mas como ele tem chance de já pegar a pedra e já transformar em gema, também é interessante aí. Vou deixar ele aqui, depois eu vou ver se consigo upar ele. Mas as 5 mil dessa pedrinha vai demorar muito. Essas geminhas aqui, ó, eu tô juntando e tô comprando os monstrinhos aqui. Então, eu tô pensando em comprar esses dois aqui, porque esse aqui tem chance de transmutar, de refinar, de fundir os minérios de uma vez, tá? Esse aqui, ó, enquanto os equipamentos minérios, eles dobram a extração de um recurso específico. E esse aqui também drop um outro recurso específico, tá? Eu vou dar preferência para esses dois, tá? Até que tava mais caro, porque eles já fundem, né? Economiza um tempo ali de fundição. Então pode ser interessante. Aí eu vou liberar o próximo, provavelmente vai ser a Maia. Eu liberei o Kemo agora. Aí eu tô tentando upar, que é o que eu tô gastando aqui na minha forja. Então, por exemplo, na minha forja eu tava fazendo isso daqui, tá vendo?
Vamos mudar. Vamos colocar aqui isso aqui, ó. Que é o que eu vou precisar. Só que eu preciso desses dois. Mais a pedrinha. Eu vou ter que colocar ela aqui. Aí. Eu acho que eu vou precisar de mais platina. Se bem que ele usa, sabe, verdinho aqui, que também tá consumindo, né? Platina já tá produzindo. Vamos produzir isso aqui então. Aí eu vou deixar dessa forma aqui. Na hora que tiver acabando algum recurso, eu vejo. A platina, que eu tava sentindo um pouco de déficit, eu vim aqui na alquimia e peguei alguns desses recursos aqui, tá vendo? Esse aqui, por exemplo, eu consigo produzir bastante, ó. Tirei alguns desses recursos, aí eu vim aqui embaixo, se eu não me engano. Aqui, ó. E gerei um pouco de platina com esse recurso que eu peguei aqui, tá vendo? Montei bastante nessa pedra e por enquanto eu não tô utilizando ela. Eu vim aqui, transmutei algumas, peguei ela e peguei algumas platinas, tá? Aí, então, por enquanto é o que eu tava utilizando aqui, ó. Aí você troca, tá vendo? Aí já foi pra 32 mil, tá vendo? Então já vai gerando mais recurso. Eu não tô gastando aqui para baixo ainda, porque esse aqui normalmente. Ah, esse aqui também dá para fazer, mas é mais para frente quando eu vou fazer. Por enquanto ainda tá sobrando muito desse recurso. Não tô utilizando, né? Isso aqui eu, provavelmente, se eu for gastar, vai ser mais para frente no jogo. E esse aqui eu não costumo gastar tanto. Esse aqui é pra fazer carvão. Carvão para mim é tranquilo, por enquanto, né? E esse aqui é para você já. Ele meio que refina o item, só que ele tipo. Ele pega uma quantidade bem menor do que você conseguiria, entendeu? Acho que é 10 vezes menos. É realmente se você quiser algum recurso rápido e que você não quer esperar. Então, por exemplo, se eu quisesse ver se tem a orbzinha, não vai ter aqui não, não é possível. É, não vai ter. Poderia gerar algum, por exemplo, esse aqui, ó. Eu tenho 800 mil, poderia gerar dela. Esse aqui eu tenho 700 mil, poderia gerar dela, tá vendo? Eu posso gerar, só que daí, tipo assim, eu vou gastar muitos dele para pegar 100. Uma quantidade. Vou gastar 1.000. A cada 1.000 eu pego 20. Então, não sei se seria tão. Não, cada. É. Não sei se seria tão interessante. Mas é bom que eu posso depois trocar isso aqui e fazer, né? Mas como eu vi que eu preciso disso às vezes para evoluir um desses personagens, por enquanto também não vou gastar. Pode ser que mais para frente eu gaste. Aí eu upo também a forja. E aqui nas melhorias, não mexi em nada, não mudei, não fiz nada de novo, né? Então tem algumas coisas aqui. Esse aqui, por exemplo, eu posso melhorar, ó. Deixa no máximo já. Esse aqui não. Bem que um aqui também não vai matar ninguém. Esse aqui não, porque são recursos difíceis de produzir ainda, tá vendo? Parei. Daqui pra baixo eu não mexi mais nada. Olha esse aqui, cara. É 1.000, cara. Ele dá um aumentinho bom, cara. Pior que eu demorei pra juntar esse 1.000, mas vale esse daqui do que um bonequinho. Então eu vou colocar isso aqui. E agora vai subir todos os meus níveis um pouco, tá? Das fases que eu tô. Uma outra coisa que eu tinha mudado, só pra vocês verem aqui, agora vai subir os níveis de todo. Mas esse aqui, eu tinha deixado ele parado, tá vendo? Tô deixando ele farmando aqui, ó. Na fase 1249. E daí eu tava pegando platina. Normalmente você deixa nesses pontos, no lugar onde você quer farmar, ele fica fazendo mais rápido. Ele dá um tapa, leva, dá um tapa, leva, dá um tapa, leva. E vai mudando. Uma coisa aqui que eu acho que eu vou mudar é esse Midas aqui, ó. E eu vou colocar minerador. E o Midas, se não me engano, ele só pega ouro. Tudo que ele pega transforma em ouro. Ele é bom para você passar e ele é barato para você desbloquear. Mas às vezes você não quer ouro. Entendeu? Ele fica transformando tudo em ouro. Então vou deixar esse outro mineradorzinho aqui. Isso tem que dar um upgrade nele depois. Eu não vou mexer com isso, não. Tô dando upgrade nos de baixo aqui que eu acho mais interessante. Esses dois aqui também eu poderia ver para dar upgrade nele. E pode ser que fique interessante. Mais 5 mil desse recurso aqui. Pode ser não tão fácil. Aqui, na verdade, eu tenho uns 2 mil e pouco. Mil e pouco, na verdade, desse recurso. Ia demorar. É, não vou mexer com isso por enquanto. Aí, nessa fase aqui, eu tava deixando.
Aí, pelo que eu vi, deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para vocês no mapa que eu tenho a fase maior. Esse aqui não vai dar. E depois, ó, de 1249, acho que é 1449. Acho que na de carvão eu tenho essa fase liberada. Eu tava querendo desbloquear isso aqui. Pra depois eu conseguir fazer, quer ver? Não, 1249 ainda. Não liberou. Eu acho que foi nessa. Eu lembro que tinha uma fase que mostrou pra mim. Ainda não chegou. Então, porque, ó, daqui pra cá foi mais ou menos uns 250, né? Imaginei que seria no 1500 e pouco. Mas é o que eu tô fazendo aí. Não sei se tem alguém jogando, se tem alguém interessante. Qualquer coisa, deixa nos comentários aí pra gente. Beleza? E a gente se vê no próximo vídeo. Ajude o canal a crescer se inscrevendo, deixando o seu comentário, avaliando e compartilhando, porque é muito importante para o canal. Assim podemos trazer mais vídeos com mais qualidade.